Olá, um abraço para você que a partir de agora se liga conosco. Estamos juntos, hein? Estamos entrando no ar. É mais uma edição para você do nosso querido Tempo Esportivo, nosso encontro diário aqui na TV Sete Lagoas. Com muita alegria, estamos juntos, ainda em clima olímpico, né, gente? Essa última semana aí das Olimpíadas, na expectativa também dos jogos decisivos da Copa do Brasil. Final de semana com clássico no Mineirão, muita coisa acontecendo. Sete Lagoas também está muito agitado, mas aí já é mais relacionado com outras áreas, principalmente a esfera política. E a gente até imaginando, né, o que será do esporte de Sete Lagoas a partir do ano que vem, né, com mudanças que certamente ocorrerão, né, na área de esporte, secretaria, etc. Enfim, muita coisa para a gente falar aqui no Tempo Esportivo. Vamos juntos. Canal 8 da Claro TV, antiga NET. A partir de agora, a gente cumprimenta também os nossos amigos e amigas do Facebook, da TV Sete Lagoas, também do YouTube. Lembrando sempre, o nosso aplicativo está à disposição. Baixa aí no smartphone, é gratuito para você nos acompanhar, tá certo? Eu vou fazer o seguinte: um rápido intervalo. Daqui a pouquinho, o Sérgio Moreira, jornalista, tá lá em Belo Horizonte, a gente já fez o contato, daqui a pouquinho ele estará presente, vai participar do programa também e a gente vai debater sobre todos os assuntos esportivos. O intervalo, rapidinho, pit stop, na volta tem o Tempo Esportivo. Segura aí. Aedes, o perigo está na sua casa e a solução está em suas mãos. É isso mesmo. 80% dos criadores do Aedes estão dentro das residências. Por isso, entrar nessa briga é dever de todos. Ajude a manter nossas famílias e nossa cidade protegidas, fazendo um checklist no seu quintal para eliminar água parada. São 10 minutos que fazem a diferença para a vida inteira. Mantenha sempre limpos os quintais e lotes. Evite o acúmulo de lixo e entulhos. Vire as garrafas vazias de boca para baixo. Coloque areia nos pratinhos dos vasos de plantas. Tampe bem as caixas d'água. Mantenha a piscina sempre limpa. Guarde os pneus velhos em local coberto e seco. Ao perceber os sintomas mais comuns da dengue, procure logo uma unidade de saúde perto de você. Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Gestão eficiente para a cidade seguir em frente. Tenho orgulho maior que ver alimentos de qualidade sendo produzidos por agricultores familiares para o Brasil inteiro e a potência do agro impulsionando a economia. Por isso, o governo federal lançou o maior plano safra da história. São linhas de crédito para o pequeno, médio e grande produtor rural investir no seu negócio. Melhorar a agricultura é bom para quem produz e para quem consome. É bom para todo mundo. Fé no Brasil. A gente está no rumo certo. Brasil. Governo Federal. Essa não precisa ser a sua história. Acesse aa.org.br e peça ajuda. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência.
Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do SESI. O Farmácia Popular está ainda melhor. Agora, além de medicamentos para asma, diabetes, hipertensão, osteoporose e anticoncepcionais, toda a população tem acesso gratuito ao tratamento de colesterol alto, doença de Parkinson, glaucoma e rinite. Tem também outros itens com até 90% de desconto. E beneficiários do Bolsa Família retiram tudo de graça. E ainda tem absorventes gratuitos para quem mais precisa que esteja inscrita no Cade Único. Aqui tem cuidado para todo mundo. Ministério da Saúde, Governo Federal. Nosso encontro, nosso clima. A gente combina. Nosso jeito de se proteger do HIV. A gente combina. Combina. PrEP pra antes. Ou PEP, caso algo acontecer. A gente combina. Camisinha, seja ela masculina ou feminina. A gente combina. Combina também o teste ou autoteste, viu só? Quanto mais combinado, melhor. Ministério da Saúde, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Quando a dona Zefa diz: tá na mesa. O Augusto falou: tá inspecionado. E o Tobias disse: tá seguro. Por isso, a Manu vive dizendo: tá delícia. E o Pedrinho: tá bom demais. O governo federal trabalha para garantir que o alimento que chega à sua família seja rigorosamente inspecionado e tenha a qualidade que você merece. É por isso que o brasileiro sabe: se tá inspecionado, tá na mesa, tá seguro. Ministério da Agricultura e Pecuária. Brasil, União e Reconstrução. Legal, gente. Legal, estamos de volta. É o nosso Tempo Esportivo. Vamos juntos, liberando aqui para você mais uma vez o nosso WhatsApp. O Tempo Esportivo tem o WhatsApp também para você interagir, para você mandar aí o seu recado, a sua sugestão. Lembrando sempre, estamos ao vivo, 11h30 da manhã, diariamente, e a reprise à noite, às 7 horas da noite. 31, né, o DDD, 99986-5732. Fique à vontade para participar. Vamos falar de ensino de qualidade? Ensino superior de qualidade. Estou falando da Uninter. A Uninter é a maior instituição de ensino superior à distância do Brasil. E o diretor, o professor mestre Carnot Guedes, tem um recado importante para você. Preste atenção. Nós já estamos no mercado de faculdade aqui em Sete Lagoas 20 anos. E o nosso parceiro, que é a Uninter, está completando 25 anos. O que eu tenho para falar de faculdade? Você que não tem a sua faculdade, que não formou-se no curso superior, eu recomendo que faça. Esse hoje é um grande diferencial dos profissionais qualificados com curso superior para que ele se alavanque na sua profissão. E aqueles que já têm o seu curso superior, que ele torne especialista e mais especialista ainda, fazendo um curso de pós-graduações. Hoje nós temos mais de 400 pós-graduações e a nossa modalidade é a distância. Você estuda e faz o seu horário que você pode se qualificar. Esta é a Universidade Uninter e Faculdade Avance de Sete Lagoas. Obrigado. Obrigado, professor mestre Carnot Guedes. Ô, gente, vem aí uma sequência de Copa do Brasil, né? Aliás, já começou, já temos aqui o primeiro classificado. Vamos passar aqui a programação dos jogos e em instantes nós vamos acionar o nosso convidado. O Vasco da Gama é o primeiro classificado. Ele havia empatado lá em Goiânia, 1-1 com o Atlético Goianiense, e em São Januário, ontem à noite, venceu por 1-0, um jogo complicado, achei até tecnicamente um jogo muito fraco, mas o Vasco venceu e está
classificado. Lembrando que o Atlético Goianiense é o lanterna do Campeonato Brasileiro, está fora também da Copa do Brasil. Bom, hoje, quarta-feira, vamos conhecer mais times classificados. Temos aí jogos realmente que eu vou te contar, viu? Não é brincadeira, não. Olha aqui, às 19h, Arena MRV, a gente está falando desse jogo todo dia, um jogo de risco para o Atlético contra o CRB. CRB que vem de derrota lá no Campeonato Brasileiro da Série B, está ali no meio da tabela, mas é um time que lá em Maceió impôs dificuldades para o Galo. O jogo ficou 2-2, o jogo hoje às 19h. Quem ganhar se classifica. Empate leva a decisão para os pênaltis. E mais uma vez a gente lembra, Hulk machucado, não joga. E o Deyverson, que foi anunciado hoje, inclusive, oficialmente, reforço do Atlético até o fim de 2025. Deyverson já jogou pelo Cuiabá na Copa do Brasil, então não pode jogar. Deve estrear sábado no Clássico contra o Cruzeiro, aí é valendo pelo Campeonato Brasileiro. Bom, teremos ainda outros jogos, né, nesta quarta-feira. Também às 19h em Bragança Paulista, Bragantino e Atlético Paranaense. Primeiro jogo em Curitiba, o Atlético, o Furacão, venceu por 2-0, pode perder por até um gol de diferença. Hoje tem um jogo para a gente acompanhar lá em São Paulo, no Allianz Parque, Palmeiras e Flamengo. Esse jogo é às 8h. O Atlético é às 7, esse aqui é às 8. Palmeiras e Flamengo, lá no Maracanã, 2-0 para o Flamengo. O Flamengo está com a faca e o queijo na mão para conseguir a classificação. Hoje também, um pouquinho mais cedo, às 19h, no mesmo horário de Atlético e CRB, tem Bahia e Botafogo. Esse está totalmente em aberto. Lá no Engenhão, um empate em 1-1. Hoje em Salvador, a Arena Fonte Nova, que estará lotada. Quem vencer se classifica, novo empate leva para os pênaltis. Também hoje, aí já no final da noite, duas partidas. Grêmio e Corinthians em Porto Alegre. Em São Paulo foi 0-0, então está tudo em aberto. Quem ganhar avança, novo empate. E aí não interessa se é empate em 0-0 ou com gols. Já há alguns anos não existe mais aquele gol qualificado fora de casa na Copa do Brasil. Então, o empate, qualquer placar, pênaltis. Quem ganhar avança. E no Maracanã, 9h30, Fluminense e Juventude. O Fluminense vai ter que reverter a situação. Lá em Caxias do Sul foi 3-2 para o Juventude. Time gaúcho vai jogar pelo empate no Maracanã. E ainda vai ficar um jogo para amanhã, quinta-feira, às 20h, lá na Serrinha, em Goiânia, Goiás e São Paulo. São Paulo está com a situação bastante encaminhada, porque fez 2-0 no primeiro jogo. Bom, qual o time que o Gabriel Milito vai colocar em campo hoje? Quem é que vai jogar? Não tem o Hulk, ainda não tem o Deyverson. O Paulinho pode jogar hoje. O Paulinho está com problema para sábado, para o Clássico, porque teve aquela punição da expulsão, tomou 2 jogos. O atleta está correndo atrás do efeito suspensivo, mas para hoje ele pode jogar. O Rubens está liberado, será que começa jogando? Lianco liberado lá na zaga. Vai o Bruno Fux, vai o Júnior Alonso, o Batalha vai jogar na defesa de novo. Será que o Saravia entra de um lado, o Arana do outro? O próprio Zarate também, a gente não sabe. As escalações do Gabriel Milito, elas são sempre surpreendentes. Aliás, a gente tem aí uma fala do Rubens. Eu vou, inclusive, aproveitar para chamá-lo. Rubens estava bem. O Guilherme Arana foi convocado para jogar a Copa América pela Seleção Brasileira. O Rubens teria uma sequência como titular. Aí veio a lesão no joelho, uma recuperação durante quase 3 meses. E agora ele está de volta. Vamos trazer o Rubens aqui no Tempo Esportivo. Perder um ano com uma lesão muito grave assim é complicado, entendeu? Acho que no momento ali foi mais isso que passou na minha cabeça. E fala pra gente também como é que foi ali o seu período de recuperação, cara. De onde que tirou força? Acho que a questão mental é muito importante, né? Tanto para não desanimar, como também para ter a resistência para passar por esse processo que não é fácil, né? Sim. Mano, no começo, para te falar a verdade, foi bem difícil. Porque eu meio que não aceitei, sabe? Eu vinha de um momento bom, comecei o ano bem, fazendo gol. Então, eu me senti muito mal por ter me lesionado num momento que estava sendo importante para mim, sabe? Então, foi complicado no começo. Eu fiquei um mês sem fazer nada, de muleta. Fazendo só fisioterapia, os aparelhos que não força nem nada, só deitado na maca, 1 mês.
Foi, eu acho que, o momento mais difícil que eu passei, assim, desde que eu subi profissional. É, nunca quis tanto fazer uma academia como eu queria, sabe, naquele momento. Mas a gente vai se acostumando, né, mano? Tem que se adaptar, tem que... Porque a gente tá sujeito a isso, né? Faz parte do processo. Mas no começo foi bem complicado, mas fui me adaptando, fui... Aí as coisas foram evoluindo, foi tendo notícias boas de que os ligamentos estavam... Porque até, tipo, dois meses atrás, eu ainda tinha uma possibilidade de acontecer, de eu fazer uma cirurgia, entendeu? Não estava descartada a cirurgia. A gente dependia do ligamento cruzado cicatrizar, entendeu? Porque ele deu uma estirada, mas daí até fazer outro, repetir os exames para saber mesmo se ia precisar, sabe? Foi um momento de tensão, de medo, porque a gente não sabia o que ia acontecer, né? Mas depois disso foi melhorando, foi evoluindo, comecei a fazer bastante coisa, aí a dor foi sumindo, daí pra frente foi só felicidade, mano. Nesse momento mais difícil, assim, quem que mais te apoiou? Família, elenco? Na hora que você sentia ali o baque, qual que é a importância também desse apoio emocional? Putz, mano, família, pessoal daqui também me deu muito apoio, minha mulher também em casa, então você ter alguém, sabe? Perto de você, que se importa, que tá passando, você vê que tá passando um momento ruim com você, sabe? É importante, te ajuda a levantar, quer criar força pra continuar, sabe? É importante. Você falou que tava muito bem, né? Realmente, ali até no momento que o time não tava tão bem, no início da temporada, você vinha se destacando, vinha jogando bem, fazendo gol. Agora é buscar retomar um pouco disso também, né? Sim, vinha de um momento bom. Agora é trabalhar, né, mano? No dia a dia, os treinamentos, para quando aparecer a oportunidade, estar preparado para poder voltar a fazer o que eu estava fazendo e ajudar a equipe também, né? Porque a nossa intenção sempre é essa, é conquistar títulos, sempre. Claro que a gente quer ter um reconhecimento individual também, mas o mais importante é a equipe, né? Porque sem ele a gente não é nada, todo mundo trabalha para todo mundo. Então, o nosso objetivo aqui é trabalhar para poder conquistar o nosso objetivo dentro do campo. E estou à disposição, né? Estou voltando agora, mas trabalhar no dia a dia para poder voltar a ajudar dentro de campo. Eu imagino que essa última semana tenha sido bem especial para você, né? Como é que foi aí retornar, né? Primeiro lá contra o CRB, mas principalmente contra o Criciúma também, que você pôde voltar a campo, né? Sim, mano, foi contra o Criciúma, né? Foi um momento assim que foi muito importante pra mim. Fiquei 3 meses sem jogar, né? Então, e foi mais especial porque foi um jogo que eu machuquei contra eles e acabei voltando. Fui contra o CRB, né? Só que não entrei. E voltei contra o Criciúma, né? Então, foi um momento de felicidade, muita felicidade, de... Me perdi da palavra agora, mas foi um momento de leveza, sabe? Tipo, tirei um peso das costas de poder voltar a jogar, de fazer o que a gente tá aqui pra fazer, né? Foi um momento que vai ficar marcado, mano. Pra sempre. Cara, nesses dois últimos jogos, né, a gente teve resultados incômodos, mas o time vinha de uma crescente também, né? Principalmente no Campeonato Brasileiro. Como que você acompanhou isso de fora, estando agora também cada vez mais envolvido nesse processo? Esses próximos desafios que o Galo tem, que você voltou na hora boa também, né? Só decisão pela frente. Nosso time é muito qualificado, né? A gente sabe, todo mundo sabe. Mas futebol é assim, né, véio? A gente sabe que tem 20 times na Série A hoje, que todos vão dar trabalho, todos têm uma baita estrutura pra poder fazer isso, sabe? Não tem time bobo mais hoje em dia. Eu, no momento que eu fiquei fora, foi um momento que, assim, o Milito tinha acabado de chegar, né? Eu me machuquei. Foi quando ele chegou, a gente tava bem pra caramba, né? Ficamos, acho que, quantos? 14 jogos sem perder. Assim, queria estar jogando, mas estava feliz pela equipe que tava indo bem, né? Acabou que teve vários desfalques, daí teve uma sequência de resultado ruim, mas faz parte. Tinha bastante gente machucando, parece que deu uma zica aí, né? Colocaram um olho aí que
machucaram gente pra caramba, né? Então, foi difícil nesse momento também, porque a gente sempre quer estar jogando, né, mano? Quer estar ajudando. Então, é complicado passar por isso de fora. Agora que eu voltei, agora é trabalhar pra poder ajudar, né? Já tava passando pelas coisas juntos, né? Independente de estar jogando ou não, a gente vive isso aqui, tô aqui todo dia. Então, agora mais ainda, né? Porque vou voltar a jogar. Então agora é trabalhar pra gente poder melhorar e só crescer, mano. Você falou, né, que acompanhou. Aí uma entrevista longa, né, do Rubens, que é um jogador que vinha crescendo muito, potencial muito legal. E aí as fatalidades acontecem, né? Veio essa lesão e agora ele tá de volta. Eu vou colocar aqui no circuito Volney Santiago, parece que teve um probleminha de conexão com o nosso Sérgio Moreira. Ô Santiago, você que tá na área aí, rapaz, uma quarta-feira que eu vou te contar, viu? Eu passei aqui a lista dos jogos da Copa do Brasil e às 7 da noite esse Atlético e CRB aí. É, Santiago, quarta-feira tensa, viu, meu amigo? Um abraço. É isso aí, meu amigo. Hoje o pau vai cair a foia, né? É expectativa demais pra hoje. É, vou te falar com você, viu? Esse time do Galo aí tá balançando, mas hoje eu acho que dá Galo, não dá? É o que a gente imagina, né, Santiago? Até pela diferença de investimento. Agora, bola é dentro de campo, né? É verdade, Alvaro. Bola é dentro de campo e o time do Atlético precisa de dar uma resposta, né? Eu vi essa semana aí, inclusive, o presidente do Atlético foi lá no CT, né? Foi lá cobrado da turma lá. Então, assim, espero que essa cobrança aí ela possa se refletir em campo. Porque hoje nós temos uma situação seguinte. Se o Galo não passa por esse jogo, não vou te falar com você. Eu falei com você que era domingo, mas não. O Milito cai hoje, viu? Se o Galo não ganhar hoje, o Milito já cai. Porque a torcida está muito nervosa. O plantel do Atlético, né? Com a forma que está jogando, está deixando todo mundo insatisfeito, né? O treinador encheu os olhos de todo mundo nos primeiros jogos, mas aí depois essa sequência ruim aí, né? E como você falou, né? A forma dele escalar o time, né? A produtividade do time. Então, assim, realmente é muito crítico quando você tem uma equipe de alto escalão, né? Quase que perdendo para uma equipe da segunda divisão, apesar de ser uma competição diferente, né? Que é a Copa do Brasil um pouco diferente, mas é um time de alto patamar com um time lá de baixo, né, Alvo? Eu acho que às vezes o salário de um jogador igual o Scarpa, o Hulk, deve pagar a folha de salário todinha do CRB. Então, assim, o torcedor tem razão de ficar nervoso mesmo. Um time desse tem que produzir, porque se não produzir, não vale todo o investimento, né, que está sendo feito, tudo que está sendo falado. Então, assim, eu acho que o Atlético vai dar uma resposta positiva hoje, apesar de jogar um pouco desfalcado, né? Mas tem bons jogadores, né? É um time de plantel incrível, que você perde aí alguns jogadores, mas tem outros de nível muito alto, né? Para entrar e poder jogar bem, né? Agora, o esquema de jogo tem que mudar. O Milito, todo mundo está reclamando dele, que ele quer só atacar, e está tomando bola nas costas toda hora. Então, assim, o Milito tem que tirar alguma cartola da manga, né, Alvo? Nesse jogo aí, a partir de hoje. Porque joga hoje, é decisão, e domingo já tem outra decisão, né? Que a Raposa tá vindo aí fortíssima, né? Com lotação máxima no Mineirão para enfrentar o Galo. Então vai ser dois jogos assim de alto nível e de alta expressão e de muita emoção para o torcedor. Mas, ô Santiago, eu vou te fazer a pergunta, a mesma que eu fiz hoje para um grupo de amigos aqui do WhatsApp, a gente discutindo essa questão do Gabriel Milito, exatamente isso aí que você falou. Ah, seu atleta foi eliminado em casa para o CRB, que é um time da segunda divisão do futebol brasileiro, a situação do Milito fica muito complicada. Ah, ele pode ser demitido. Não sei se pode, se não pode. A gente imagina que se acontecer uma eliminação, o clima vai ficar muito ruim. Mas, veja bem, o Cuca, que está livre no mercado, não está disposto a trabalhar mais esse ano. Mesma coisa o Fernando Diniz, que foi demitido do Fluminense. Então, você tira o Cuca e tira o Diniz. Se você mandar o Milito embora, quem você traria para ser técnico do Atlético para o restante do ano?
Olha, Álvaro, eu nesse momento eu não sei, eu não pensei ainda, né? Mas você tem aí, deve ter o Diniz aí parado, né? É. O Diniz só ano que vem. Diniz só ano que vem, é. É, mas deve ter algum técnico parado aí, né? Deve ter algum técnico também estrangeiro aí que dá para trazer. Tem um cara bom que eu acho que você gosta dele, que pode voltar pro Galo, que é o Sampaoli, né? O Sampaoli também tá parado, ó. Esse aí eu acho que não volta, não. Então, veja, por que eu fiz essa pergunta? Porque é uma situação crítica. Tem que torcer para o técnico ajeitar o time, porque não está tendo opção. Vai demitir o treinador e vai voltar aquele sufoco de ter que pegar o interino, botar lá, vasculhar o mercado, aí vai trazer um cara de outro país até que chega, para adaptar, para passar todo esse processo, conhecer todo o grupo, já acabou a temporada. Então, é um jogo de altíssimo risco. Aliás, Santiago, é uma semana de... Esse jogo hoje e sábado às 9h30 no Mineirão, esse Cruzeiro e Atlético, porque o Cruzeiro também vinha surfando, mas com essa derrota pro Fortaleza, quer dizer, já fica aquele negócio assim, né? Nossa senhora, o que perder no final de semana já entra naquela atmosfera negativa. Então é uma semana muito pesada para os dois, né? Eu vou te falar duas coisas aqui, ó. Você me pediu uma dica, né? Eu vou te indicar um técnico bom. Ele é não é de alto escalão, mas ele pode resolver o problema. É o técnico do América. O técnico do América é bom. Não sei, assim, se teria bala para trabalhar com esses medalhões, mas é um técnico muito bom, viu, Al? É uma revelação do campeonato aí, da Série B e também do campeonato da primeira, o campeonato mineiro. Foi um bom técnico no campeonato mineiro. Ah, mas você tá doido? Tô doido, mas olha o técnico do Cruzeiro, né? Quem que apostava num cara desse? Aí traz o cara lá de fora e tal, até que esse cara se adapta aqui, passou o ano e o time não ganhou nada, né? Agora, você falou uma coisa interessante, até ontem eu estava brincando com um amigo meu, falei, vamos fazer uma combina aqui? Vamos fazer uma combina? Vamos ficar no 0x0 ou no 1x1, no clássico? Que aí fica bom pros dois, porque senão vai dar uma crise de um lado ou do outro, Álvaro. Sim, e é um momento decisivo. E ó, além de tudo isso, semana que vem, na terça-feira, o Atlético joga na Argentina com o San Lorenzo del Magro, oitavas de final da Libertadores. E na quinta que vem, o Cruzeiro joga em Buenos Aires, em La Bombonera, contra o Boca Juniors, oitavas de final da Copa Sul-Americana. Gente, é o momento da temporada, é um momento absolutamente definidor. Dependendo do que acontecer nessas duas próximas semanas, você tem uma perspectiva maravilhosa para fechar o ano, ou você vai quase que só cumprir tabela, lutar para o G6 e olhe lá no Campeonato Brasileiro. Então é realmente o momento fatal, o momento decisivo da temporada. Ô Santiago, por falar em momento decisivo, já que nós falamos do Cruzeiro, só para a gente fechar o bloco, o Cruzeiro está aí com a semana livre, né? Ele jogou segunda-feira lá no Espírito Santo, perdeu para o Fortaleza por 2x1, e agora treina para o jogo sábado, mando de campo é do Cruzeiro, jogo às 9h30 no Mineirão, não haverá torcida do Atlético, existe um acordo, mando do Cruzeiro 100% de torcedores do Cruzeiro, e o Cruzeiro nesse sentido leva alguma vantagem, porque o Atlético envolvido com decisão na Copa do Brasil, e o Cruzeiro só treinando. Cruzeiro não terá o João Marcelo, zagueiro que tomou o terceiro cartão amarelo, mas os outros jogadores à disposição. Dá para dizer até que nesse momento o Cruzeiro leva algum favoritismo para esse clássico? Ou depende do jogo do Atlético hoje? Ou você acha que é jogo equilibrado? O que você pode falar para os cruzeirenses e para os atleticanos? Aí a sua opinião, Santiago. Ô Álvaro, é o seguinte, até o último jogo do Cruzeiro, antes do jogo, eu colocaria o Cruzeiro como favorito 100%, né? Mas depois daquele jogo terrível que ele fez, né, lá em Cariacica, aí mudou a situação, ó, mudou completamente. Eu não sei o que aconteceu com o Cruzeiro, jogou muito mal, porque perder tudo bem, mas jogar mal como o Cruzeiro jogou, ficou estranho, né? Então, assim, aquela motivação que estava tendo, acabou que agora, né, não sei, né, de repente cai uma certa preocupação e uma certa pressão, né? E com essa preocupação e com essa pressão, o que vai acontecer? O Cruzeiro não vai entrar tão motivado e tão
favorito no jogo, apesar de que é a torcida do Cruzeiro, né? É uma torcida que vai lotar o Mineirão, 100% de cruzeirense, né? Mas o Atlético tem um time de gangster, né? De uns caras muito bons, uns caras muito rodados. Então, assim, esse negócio de torcida não há, acho que não vai influenciar, né, a equipe do Atlético. Mas influencia a equipe do Cruzeiro, que pode ter uma motivação um pouquinho maior, né? Eu falo para você o seguinte: se o Galo passar do CRB, o Cruzeiro não terá aquele favoritismo que eu falei com você, né? Agora, se o Atlético passar do CRB, ele vai ganhar um pouquinho de motivação também, né? Aí eu acho que o clássico vai ficar em aberto, né? Vai ficar pau a pau aí, em termos de características dos, né, de motivação dos dois times. Porque na bola em si, no gramado, a bola rolando, né, o time do Cruzeiro estava até o último jogo mais organizado do que o do Atlético, né? Lógico que com essa pressão também, o Atlético vai ter que fazer alguma coisa, jogar um pouco diferente, né? E também a garra, né, que os times jogam quando é clássico é um pouco diferente, né? O Atlético tem levado a melhor aí nos últimos jogos. Mas só que, mesmo assim, eu acho que as duas equipes hoje estão muito mais bem preparadas para um clássico do que o clássico anterior. O Cruzeiro evoluiu mais do que o Atlético, bastante, muito mais, né? Então, assim, por isso que eu acho que vai ser um jogo muito disputado, um jogo que eu vou falar com você, seria ótimo se ficasse empatado. Agora, você falou tudo. Esse jogo do Atlético hoje com o CRB, ele pode, de alguma forma, interferir no jogo de sábado, né? Não sei se é a favor de A, de B, mas de alguma forma ele pode ter um impacto emocional nesse jogo de sábado. Se o Atlético passar bem, fizer um bom jogo, pode ganhar um pouco de confiança para o final de semana. Se for eliminado, ou mesmo se avançar jogando esse futebol esquisito que ele está jogando, né? Aí a questão da confiança, a gente sabe o tanto que ela é importante. O Cruzeiro pode se beneficiar muito disso. Vamos aguardar essa sequência. Mas que semana, rapaz, que semana. Ô Santiago, vou fazer um intervalo, porque na volta nós vamos falar do América e tem uma notícia de Sete Lagoas aqui importante para a gente falar também. Segura aí que o Tempo Esportivo volta já. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. A sífilis não escolhe idade, gênero ou classe social. E sem tratamento pode gerar graves riscos à saúde. Mas há uma maneira simples de preveni-la: o uso da camisinha, masculina ou feminina. Por ser uma infecção silenciosa, o seu diagnóstico pode ser confirmado pelo teste rápido. E o tratamento já pode ser iniciado logo em seguida. Procure uma unidade de saúde mais próxima ou o centro de testagem e aconselhamento e faça o teste. É rápido, sigiloso e gratuito. No caso das gestantes, deve ser feito o pré-natal. A sífilis também pode ser transmitida para o bebê durante uma gestação ou parto, se a mãe estiver infectada. Acesse setelagoas.mg.gov.br e confira nossa programação especial no combate à sífilis. E lembre-se, na dúvida, testa. Sonhos cabem no papel, mas podem se tornar realidade. Eles crescem com apoio e investimento no presente.
Educação para todos é o que inspira a LPV a buscar um futuro melhor para milhares de crianças e adolescentes. Acredite nesses sonhos, apoie suas realizações. Quando a LPV ligar, diga sim! Dia será ainda maior. Novo Renault Kwid E-Tech 100% elétrico. Dirige até 298 km com apenas uma carga. E recarrega em mais de 2 mil pontos ou em qualquer tomada. Novidade para todos os eleitores de Minas Gerais. A coleta das digitais voltou a ser feita nos cartórios eleitorais e centrais de atendimento. Agendar o atendimento é simples e rápido. Acesse nosso site ou ligue para o Disque Eleitor e escolha o melhor horário e local para você. E você também pode ir diretamente a qualquer cartório eleitoral do Estado. Não se esqueça de levar seus documentos. Se preferir, você pode solicitar serviços pelo Título NET no nosso site, tornando tudo ainda mais fácil. Lembre que, após fazer sua solicitação online, você precisa visitar o cartório eleitoral dentro de 30 dias para coletar a biometria e concluir o atendimento. Justiça Eleitoral de Minas Gerais. Aedes. O perigo está na sua casa e a solução está em suas mãos. É isso mesmo. 80% dos criadores do Aedes estão dentro das residências. Por isso, entrar nessa briga é dever de todos. Ajude a manter nossas famílias e nossa cidade protegidas, fazendo um checklist no seu quintal para eliminar água parada. São 10 minutos que fazem a diferença para a vida inteira. Mantenha sempre limpos os quintais e lotes. Evite o acúmulo de lixo e entulhos. Vire as garrafas vazias de boca para baixo. Coloque areia nos pratinhos dos vasos de plantas. Tampe bem as caixas d'água. Mantenha a piscina sempre limpa. Guarde os pneus velhos em local coberto e seco. Ao perceber os sintomas mais comuns da dengue, procure logo uma unidade de saúde perto de você. Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Gestão eficiente para a cidade seguir em frente. Estamos juntos, Tempo Esportivo, TV Sete Lagoas. E o assunto agora é Sacolão Center. Por quê? Porque no Sacolão Center você tem as melhores opções. Você não vai encontrar em Sete Lagoas e em toda a região um local que tenha produtos de tanta qualidade, com os melhores preços. São produtos, gente, que vêm diretamente da Ceasa, fresquinhos diariamente. No Sacolão Center você faz a economia e leva mais saúde para a sua mesa. Ah, é demais, eu só compro lá. E tem o teleentrega. Para quem não puder, de repente, ir até a loja do Sacolão Center, você pode receber em casa o seu pedido. Tem um teleentrega realmente sensacional. A loja física tem amplo estacionamento gratuito para clientes, viu? Ali na Avenida Raquel Teixeira Viana, em frente ao Hospital Municipal de Sete Lagoas. Muita coisa, final de semana vai se aproximando, e a Sandra, a Milena, toda a equipe preparando realmente aquele show de ofertas para você. Viva com mais saúde, adquira os produtos do Sacolão Center. O Santiago terminou o primeiro turno, rapaz, do Campeonato Brasileiro da Série B. E embora algumas equipes tenham jogos a menos, o Sport Recife, por exemplo, tem 2 jogos a menos, mas o América está fora do G4, viu? Santos, olha esse G4, 3 times de São Paulo. Santos, Novo Horizontino, Mirassol, 3 paulistas, e mais o Vila Nova de Goiás.
O Vila Nova é o quarto com 30 pontos. O América é o quinto com 30, mas pelos critérios de desempate, o América está fora do G4. E nesta sexta-feira, às 9h30 da noite, no Independência, o América recebe o Botafogo de Ribeirão Preto. Está lá embaixo, lutando contra o rebaixamento. Mas o América danou empatar. Ô Santiago, o América vem de 5 empates seguidos na Série B. Você falou há pouco aí do técnico do América, o Cauã de Almeida. Mas ele está precisando se explicar também, viu, Santiago? Ô, Alvo, vou falar com você, viu? Eu tô meio até triste com o América, porque o time do América é bom, né? É um time novo, né? Um time que a gente sabe que teve uma reformulação muito boa, né? Mas é o seguinte, né? Tá perdendo umas chances, né? Empatando onde não devia, né? Jogos em casa, perdendo a oportunidade de fazer aí 3 pontos, né? E também alguns jogos fora, com times lá debaixo da tabela, e o América não pontuando. Então isso é muito ruim, né? É por causa disso que o América está na situação que está hoje, né? Na colocação que está. Ele chegou aí a ficar em primeiro lugar do grupo, né? Então, assim, eu acho que o América está precisando um pouquinho mais ali de concentração, né? Um trabalho psicológico para ser desenvolvido, porque o time é bom, o time joga bem, marca bem, tem uma roubada de bola muito boa, né? Se posiciona bem durante o campo, mas sabe o que está acontecendo com o América? Está errando muitos gols, o Alvo. Está parecendo um Atlético também. Eu acho que o América até se defende bem melhor do que o Atlético, né? São proporções diferentes, né? Aí, mas assim, a gente sabe, né? Aí, isso aí é o cara do América que a gente respeita demais, né? O Juninho é um cracaço, né? Agora, é igual eu estou te falando, precisa colocar essa bola lá dentro da rede, né? Lá dentro da casinha. E precisa também, né, de pontuar, porque senão vai correndo risco, depois fica aquele desespero, né? Uma coisa é você se conservar lá na frente, outra coisa depois você correr atrás, né? Porque as equipes vão ganhando casca, né? Vão melhorando. Então é muito ruim a situação que o América se encontra nesse momento, pelo que ele teve lá no primeiro momento da tabela. Ô Santiago, eu vou falar aqui do supermercado Santo Antônio e depois eu tenho uma pergunta importantíssima para te fazer. Mas antes eu quero dizer que já começou o festival de ofertas lá no supermercado Santo Antônio para esta semana, uma semana especial. Você sabe que domingo é dia dos pais, né? Dia 11 de agosto. Ah, é demais. Então no Santo Antônio você já tem lá uma série de ofertas, bebidas, carnes, produtos de cesta básica, também produtos de limpeza, higiene pessoal, muita coisa em preço promocional nessa semana que é super especial. E no Santo Antônio você tem facilidade para pagar também. Lá você compra e paga em até 3 vezes nos cartões de crédito sem juros ou em até 35 dias no cheque pré-datado. 2 lojas em 7 Lagoas e o atendimento é diário, sábado, domingo, feriado, todo dia aberto. Supermercado Santo Antônio. Onde você sempre ganha. Ô Santiago, o programa é de esporte. A gente outro dia até falou um pouquinho de política aqui, porque o assunto toma conta mesmo de Sete Lagoas, não tem jeito. Mas eu queria te fazer uma pergunta diferente. Você entende muito mais de política do que eu. Você já viveu muito, muito, muita coisa. Já fez campanhas para candidatos, já trabalhou produzindo material. Então você tem esse know-how, tem essa expertise. A gente fica aqui meio de curioso, só observando. Eu me preocupo demais, claro, me preocupo com quem vai ser o próximo prefeito de Sete Lagoas, me preocupo com os nomes que serão eleitos, os 19, que a partir de janeiro serão os vereadores de Sete Lagoas, porque muita coisa da nossa vida passa pela prefeitura, pela Câmara Municipal, as leis municipais, etc. Bom, especificamente no caso do esporte, Secretaria Municipal de Esporte, aí quando você fala de esporte, acaba que você fala um pouco também de turismo, de cultura, são áreas muito importantes, né? Esse ano nós tivemos o Democrata jogando Campeonato Brasileiro, jogando Módulo 2,
Bela Vista, outros times jogando categoria de base, tem as competições da cidade, a Liga Atlética procura também seguir o seu calendário, mas a gente fica sempre na expectativa. Será que quem vai entrar vai abrir espaço também para o esporte? Porque é o que a gente ouve, Santiago, não é só Sete Lagoas, não é para todo lado. E até não digo que esteja errado, mas muita gente fala assim, saúde, educação, segurança pública, né? Habitação também, tudo mais. Mas o esporte também precisa ter o seu espaço na administração pública, ô Santiago. E eu gostaria muito que quem assumir tivesse esse carinho, né, com a nossa área. Acho que é muito importante. Pois é, e eu queria muito também que quem assumisse, inclusive tem uma história interessante de dois candidatos, né? Eu vou falar de todos aqui, mas assim, de três. Só um, que é o candidato do Partido dos Trabalhadores, que é um engenheiro, que eu não conheço muito bem o trabalho dele, mas assim, parece que é um cara muito respeitado, muito competente, né? Afinal de contas, é engenheiro da Emprapa, né? Que eu não posso dizer muito sobre isso. Que eu estou falando é de comunicação. Comunicação. Nós temos três candidatos jovens aí, né? Vou falar o nome deles aqui, ó. Douglas Melo, Júnior Souza e Juninho Sinonô. Todos os três já atuaram na comunicação. Todos os três sabem a dificuldade que é da comunicação, né? E tem até um deles aí que se elegeu dizendo que... quando foi eleito, ia ser o representante dos órgãos de comunicação de Sete Lagoas. E teve também dois deles, né? O Júnior e o Juninho Sinonô, que passou aqui pela TV Sete Lagoas, né? No início das suas carreiras, eles vieram aqui e nos pediram um alôzinho, né? Nos pediram uma forcinha e a gente deu aquela forcinha para eles iniciarem as suas carreiras aí, se popularizarem. Então, assim, será que esse pessoal vai olhar para a comunicação diferente de uma forma que tem sido olhado? Porque a comunicação de Sete Lagoas, você me desculpa, mas ela tem sido tratada de uma forma que merecia mais. Não estou dizendo que não estão tratando do assunto, né? Tem comunicação, mas ela precisava de ser melhor. Ela podia ser melhor, porque uma cidade que você tem uma imprensa forte, né, você tem uma cidade pujante, né, onde que as pessoas, os cidadãos, sabem de tudo que acontece, né, e pulsam também com essa cidade para o seu desenvolvimento. Né. Agora, com relação ao esporte, né, são candidatos jovens, né, e aí todos eles também são esportistas, são pessoas que gostam de esporte. Eu acredito que o esporte vai ser colocado, sim, como uma ferramenta importante, né, para transformação social. Né? O esporte precisa muito de mais investimento em Sete Lagoas. Tanto o esporte como a cultura precisa de mais investimento para que esses setores eles possam ajudar para que menos pessoas vão para o tráfico, menos pessoas vão procurar hospital, né, vão passar mal, vão ter algum problema. Porque... o esporte, ele atua de uma forma diferente, né? Você prepara as pessoas, né? Você dá condição de saúde para essas pessoas através do esporte. E aí você evita com que as pessoas consumam muitos remédios, né? Muitas consultas. Então o esporte, ele trabalha muito nesse sentido de socialização, né? De integrar as pessoas, né? De resgatar as pessoas. Por isso... eu tenho uma expectativa muito grande. Eu só não posso dizer para você se no plano de governo deles, eles têm a prioridade no esporte. Né? E aí é um recado, né, como você está falando. Espero que fique um grande recado aí para quem está fazendo seu plano de governo. Atenção, priorizar o esporte. Né? E dar também um olhar especial para a imprensa de Sete Lagoas. Ó. Com certeza. E a gente vai falar mais sobre isso aqui, viu, Santiago? Daqui até outubro. É um assunto que precisa realmente ser falado. Todas as áreas são importantes. Claro, algumas necessitam de mais investimento. A gente sabe disso e eu apoio totalmente. Mas também não dá para esquecer totalmente outras áreas, né? Ô, Santiago, vambora, meu amigo. Porque a quarta-feira é dramática. A quarta-feira também é olímpica.
Vamos ver o que, que acontece aí. Ah, e só para fechar, né, Santiago? As meninas do futebol, futebol feminino do Brasil, 4-2 para cima da Espanha, e sábado ao meio-dia vamos decidir a medalha de ouro contra os Estados Unidos. Força para as meninas, as Olimpíadas terminam no domingo e a gente vai acompanhar todos os detalhes. E hoje, essa Copa do Brasil aí vai ser uma loucura também. Abraço para você, meu amigo. Obrigado, Álvaro. Um abraço para você também, né? Que jogo maluco aquele da seleção feminina, né? Poderia ter ganhado até de 10. E se essa moda pega, hein? 14 minutos, 15 minutos, 16 minutos de acréscimo. Nossa senhora, vai atrapalhar a programação da TV todinha. Mas é bom que tem mais futebol rolando, né? A gente que gosta, é bom demais, né? E eu vou estar assistindo de camarote, viu? Essa finalíssima aí do Brasil e Estados Unidos. Vai ser um jogaço. E boa sorte para todos os atleticanos aí nesta quarta-feira contra o CRB, né? Que a gente traga aí mais uma vitória, porque o Galo merece uns investimentos altos, né? E merece sim ter esse resultado positivo aí. Trouxe o jogo para casa e eu acredito que a torcida do Galo vai estar em massa lá apoiando o Galo doido. Um abraço, Alvo. Bom descanso para você. Amanhã estamos de volta. Obrigado. Obrigado, Volney Santiago. E assim a gente encerra mais uma edição do Tempo Esportivo. Muito obrigado pelo carinho da audiência, hein? Paz e harmonia, fiquem com Deus e até amanhã.